pega o telefone secreto e liga para o SOS Comandos. SOS, SOS, estamos sendo atacados. Aqui SOS Comandos, prontos para mais uma aventura. Câmbio. É a gangue do terror. Agora vocês não escapam. Com SOS Comandos, você recebe o telefone secreto e fala com os maiores heróis do mundo. E tem dois helicópteros, duas supermotos e dois minicópteros. Venha para a aventura do SOS Comandos. SOS Comandos contra a Gangue do Terror. Gooder, a aventura de ser criança.